noite. Hoje é o primeiro programa inédito de 2009. O Rio de Janeiro, como você deve ter acompanhado, nós reprisamos os programas que você mais gostou de 2008. Bom, e para começar o ano com o pé direito, nós já fomos até a São Paulo Fashion Week. Cobrimos os principais desfiles para trazer tudo aqui para a Record News para você acompanhar em primeira mão para todo o estado. Além disso, nós temos algumas matérias de verão, algumas pautas que vocês vão ver, dicas, falando de beleza, pele, cuidados que todo mundo gosta de saber e tem que aprender. E ainda, a gente já está esquentando as turbinas para ir para as semanas de moda internacionais, porque já que todo mundo gostou tanto da nossa primeira cobertura, a gente repete a dose. Enquanto isso, você acompanha então as matérias que a gente traz no programa de hoje. O programa de hoje vem com muita novidade. Carmen Miranda, o estilo encantador da pequena notável. O desfile outono-inverno 2009 da Triton. O lançamento do livro de Nina Lemos, A Ditadura da Moda. A moda também é saúde. Veja as iniciativas realizadas durante a São Paulo Fashion Week. Conheça mais sobre o Brown Sugar Fashion Summer. Em 10 anos, ela gravou 300 músicas, lançou os principais compositores de sua época e ainda inovou na moda. Ela foi a primeira mulher a usar terno masculino. De quem que eu tô falando? De Carmen Miranda, a pequena grande notável. Em Portugal, mas veio para o Rio de Janeiro ainda bebê. E aqui ela virou uma brasileira de coração. Foi o país que fez dela uma grande estrela e que logo ela foi convidada para ir para os Estados Unidos trabalhar na época de ouro de Hollywood. Aqui na exposição a gente tem como presenciar e prestigiar alguns deles. Bom, ela aprendeu a confeccionar na década de 20, quando ainda era adolescente, numa maison no Rio de Janeiro, na maison La Femme Chique. Depois disso ela passou a criar e ainda vendia. Esses chapéus, assim, eles têm desde banana com paetê, fitas, laços e plumas. Carmen Miranda era a artista brasileira mais rica e famosa. No ano seguinte, 1940, ela foi o rosto mais fotografado dos Estados Unidos. Bom, tudo isso a gente entende um pouco mais quando visita essa exposição aqui na São Paulo Fashion Week. E tem também aqueles detalhes que a gente gosta de saber sobre a vida dos artistas. Aqui tem as joias dela, as bijuterias. E tem até ele citando, contando que Carmen, ela guardava na casa dela de Los Angeles, em centenas de gavetinhas, toda a coleção que ela tinha de bijuteria. Porque as joias ela deixava nos bancos, ela falava isso para todo mundo. A
cantora foi a responsável por popularizar os tamancos formato plataforma, mas ela nunca patenteou isso e registrou comercialmente. Bom, a paixão é evidente que ela tinha, porque ela tinha mais de 500 pares no armário. Carmen não usava tecido estampado para não pesar demais no visual, já que ela usava muito acessório e ornamento da cabeça, muitos brilhos, plumas e paetês. Bom, mesmo nos dias de hoje, a gente consegue aprender muito com Carmen Miranda, um ícone fashion que deixa lições de moda.